que aceitar que é assim. Tá ligado? Eu sou Scarion, está começando mais um Scarion Vlogs. No dia de hoje eu vou trazer um vídeo, gente, aquele vídeo que vocês adoram, porque eu já fiz esse vídeo no canal e vocês curtiram muito, que é fazendo o supermercado realzão. Então assim, eu vou fazer uma compra do mês pra vocês. Pra mim, né? Na real, pra mim, vocês vão avaliar a minha compra, eu vou mostrar preço, vou mostrar os produtos que eu mais como, que eu mais consumo. E eu trouxe para esse jogo, esse game aí do Faustão, do Domingão do Faustão, Malaísma! Ô, Malaísma, ninguém mais tá aguentando meus vídeos. E a dona menina? Mostra a dona menina. Só eu que tenho empolgação no meu vídeo. Tá ali no sol. Lá fora. Ela já tá lá fora. Que sol do caramba, gente. Brasília é um sol pra cada. É tenso. Eu vou falar com ela assim. Natasha Bonaceira, Natasha. Vamos ver se ela vai saber a resposta. Porque todo dia eu ensino, ela esquece. Natasha Bonaceira, Natasha. Ai, para com isso. Lailo, você responde a Bonaceira. Bonaceira, Natasha. Catuxa, mulheres. Todo dia eu ensino e ela esquece. Ah, não. Nossa, supermercado chique. Eu nunca vim aqui. Como que chama? Atacadista Super Adega. Bora lá. Gente, eu amo. Pra quem não sabe, quem não viu esse vídeo ainda, tá aparecendo aí na tela ou no link aqui embaixo o primeiro vídeo de fazendo supermercado realzão. Se vocês gostarem, eu posso transformar isso num quadro e mensalmente a gente faz mercado, posso conhecer outros mercados, preços, enfim. E aí eu vou mostrando mais ou menos o que eu como, minha dieta. Olha que lindo. Bora lá. Aí é o que, Lúcio? Nossa, vende tudo que eu tô procurando. Cafeteira, gente, ó. 500 pau, cafeteira, 3 corações. Essa da Dolce Gusto, tá? 550. Ah, Air Fry, 350. Ah, agora a garrafa de café eu vou precisar. A garrafa de café tá péssima. Olha lá. Vocês conversaram com o gerente? Não. Autorização. Não pode chamar? As dos direitos autorais, né? Do supermercado Super Adega. Ah, tá. Gente, o segurança do supermercado acabou de vir falando pra mim que eu não posso gravar no supermercado, que vou ter que conversar com o gerente. Por conta de direitos autorais do supermercado. Ai, meu Deus, quero ver onde é o atendimento. Liberou! Eu mostrei meu vídeo pra ele, ó, aqui, ó. Ele liberou. O que que o Scarion quer, que o Scarion não consegue? Eu vou lá, converso com a pessoa, com o meu jeitinho, com a minha carisma, e vamos lá. Aí tamo aqui, ó, zerado ainda. Bora lá fazer o zigue-zague, mãe. Tu pensou que ia ser presa pisar o pepeta, né, Lúcio? Já não senta as pernas. A Lúcia já começou a se tremer achando que eu ia na prisão perpétua. Vai, ó. Igualzinho. É. Coisa. Vou comprar R$80 sanduicheira. Bora lá. Gente, Guaraná Quati. Tá muito mais barato aqui, ó. No varejo, que eu não compro no atacado. No varejo, R$3,29. Mais barato que a Itubaína. Passado, Itubaína, R$4,50. Vou levar um quartizão pra gente, né? Eu não bebo muito refrigerante, mas é bom ter, porque quando eu peço pizza, essas coisas, tem visita lá em casa, aí já deixa no grau. Você tá pensando que eu tô brincando? O que que é, Lúcia? Quando acabar lá de casa, eu vou pegar o seu. O quê? O quê? As suas comidas que tá lá. Do que tu tá falando? Porque você não cozinha, quem cozinha sou eu. Então eu tenho que ir lá pra minha casa. Gente, feijão, arroz, essas coisas, eu comprei na outra compra, tá lá até hoje, porque eu não cozinho, eu não estou cozinhando aqui em Brasília. Praticamente, né, eu tô fazendo só tipo café da manhã, café da tarde, então eu deixo tudo lá na minha mãe e vou lá e como lá, porque ela faz. Mas tu faz porque tu adora, Lúcia. Não vem de graça, não. A gatinha, as bolachinhas daquela com manteiga e leite. Ai, gostosa, manda uma. Vai mandar uma? Ave Maria, 5,50. Olha, ô menino, tá? Esse é. Que miserável, Lúcia. É uma delícia. Eu amo essas bolachas, tipo bolacha nordestina, cara. Quer ver? Tem até escrito, ó. Aí, ó. Massas nordestinas. É uma delícia. Então essas coisas mais pesadas, arroz, feijão, essas coisas, macarrão, eu tenho até hoje macarrão lá em casa. Nunca fiz, nunca recebi ninguém, então vou comprar mais coisinhas supérfluas nesse vídeo. Lúcia, pega uns bem vagabundinhos aí, que suco eu gosto de ter uns vagabundinhos em casa pras visitas e uns top pra mim. Olha esse maçãzado. É, Lúcia. Olha. Esse aqui. Bem baratinho, deixa eu ver. R$2,50 maracujá, pronto. Eu já peguei. Você já pegou? Acanaiado. Pega um de maracujá. Por isso que ela gosta de vir fazer as compras. R$2,50 o suco. Aí, o meu suco, eu gosto de levar um toque para tomar. Gente, eu vou levar um Lipton de pêssego, que eu adoro chá. Gente, por incrível que pareça, biscoito recheado, bolacha, bolacha ou biscoito? Comenta aí. Eu não consumo muito, então eu praticamente não levo. Eu não gosto nem de ter na minha casa, por conta da dieta.
dieta. Às vezes rola e tal, ganho um mimozinho. Então eu como. Então aproveito que eu ganho um mimo e eu deixo lá. Oi, eu já vi. Eu falando que não pego só vela, mas esse é o melhor que existe. Mala, la mulher. De bueno, nossa. Ah, é maravilhoso. Agora, um chocolatinho. Só que eu sou canguinha pra caramba. Então, assim, eu procuro o chocolate mais barato. Eu quero o Hershey's, porque o Hershey's sempre é baratinho. Que é, Lúcio? Nunca vi ser canguinha desse jeito. Que canguinha, Lúcio? Eu achei meu dinheiro no esgoto. Por isso que rende. Balduco, eu adoro vocês. Então, Balduco, R$2,89. Vamos lá. Gente, vou levar umas duas barrinhas só pra ter em casa. Dá uns dois só. Tava vendo um vídeo de um cara que mora nos Estados Unidos, Fernando Leal. Eu adoro o seu canal. E aí ele fica mostrando assim, tipo assim, as Nutelonas. Cara, vem cá. Ele pega tipo uma Nutella de 3 quilos de Nutella por 17 dólares. Olha essa daqui, vem 140 gramas, R$7,99. Ê, Brasil! Meu Brasil, brasileiro, eu vou levar essa daqui hoje. Tá R$10,99. Creme de avelã, 250 gramas. Mesmo assim. Cara, mesmo assim, o meu espírito Nonô Correia tá doendo por dentro. Mas vamos lá. R$15,75, né? Porque está mais barato do que o de 19. Conde Klaus. Gente, tem coisas que eu não abro. Um Kogashi Total 12 fazendo merchan de graça. Gosto muito dessa marca, tá R$8,99. Vou levar essa grandona aqui que vai durar pra caramba. Tem coisa que eu economizo, mas tem coisa que eu não consigo economizar. Tipo papel higiênico, pasta de dente, essas coisas eu não gosto de economizar. Porque você sente a diferença gritante quando a marca é muito vagabundinha. Mercado lotado, o povo vendo vergonha, Zé. Gente, esse aqui é o meu paraíso, né? Que a parte do café é a parte que eu mais amo na vida. Eu tomo café de várias marcas, mas eu não consigo tomar extra forte, outros tipos de café. Eu sempre compro tradicional mesmo. Esse aqui tá R$8,99, as outras marcas estão... Tá tudo mais ou menos nessa faixa, 9 e pouco, 8 e pouco. Leite em pó, R$12,99, vou levar, gente, porque é o tipo de doce que eu gosto, sabe? Tipo, você almoçou ali, aí à tarde quer dar uma petiscada no docinho, eu gosto de comer um leite em pó. Então, vou levar. Faz tempo que eu não compro isso aqui, na outra compro, nem comprei. 12 e pouco, fala aí se vale a pena. Vai, Catuxa, vem, Catuxa. Olha ela correndo. Vai, Catuxa, não finge que dá com vergonha, não. Não, esse aqui é um carrinho daquele ali, ó, que a moça tá... O carrinho ali, ó, o carrinho pra Catuxa dar. Essa farinha é gostosa demais. Ela tem tipo... É? Lúcia, mas eu não cozinho lá em casa. Vou comer isso aí com o quê? Com tapioca? Você leva pra casa dela. Pegue, Lúcia, é o brinde. Lasca pra lá, você vai ver o brinde quando chegar ali na frente. O que que tu quando chegar ali? Tá esperando o golpe. Quando chegar ali na frente é o que o golpe? Não interessa, você vai ver. Ah, não interessa, minha amiga. Ia ser engraçado ela no carrinho de Mãe, por favor, mãe. Não, vamos no carrinho. Você escolheu o que você quiser no mercado. Não, não. Se não. Você andar no carrinho pilotando. Mano, eu não sei nem pilotar. Sai. Vai bater tudo nas prateleiras. Nossa, a fralda da minha filha. Sai fora. Se tu tiver com preguiça, mulher. Não quer, não? Olha, Lúcia, o shampoo da minha filha. Deixa eu tratar a senhora como fosse minha dona menininha. Ela disse que faz vergonha que eu fico tratando ela como se fosse uma criança nos cantos. Esse aí é bom, Mar? É. Então vai. Você tem lá na sua casa é esse que eu comprei. Coisas que não casa. Vale a pena abrir mão. Tem que ser do bom. Então vai. Pega esse. Tá R$9,29? Uhum. Arrasou. Se dá, né? Pra manter minha filha fazendo tudo aquilo que você faz lá em casa. Seu toda rabo, hora. Seu rabo. Ele tá só com fã das coisas. Você vai querer que eu pague pra você aquela... Água sanitária, aquela não, que boa. Não, querer pagar não. Preciso levar lá pra casa, pra lavar as roupas. Minha filha, só porque eu usei uma gotinha. Não, então você pega que levou pra lá e leva lá pra casa. A moça que limpa lá em casa precisou dos produtos de limpeza da luz. Ela usou um pouquinho e a Lúcia já quer o jarro. A Lúcia é assim. Eu quero o meu, ela devolve. O que você quer, Lúcia? Não, ele não levou aqui boa lá pra limpar a casa, ele tem que devolver, então ele me dá outra. É assim que funciona. Vou dar a palinha de Marquinhos. Tá, vou deixar suas roupinhas. Eu não preciso disso, não. Ela me puxou pela camisa e falou, ó, oh, porque eu preciso. Olha aqui, Mayara, pra cama dele, porque é, na bonito. Nossa, cama que vai ficar feita aqui nas lojas que é pronta pra isso. Na Zelo. Zelo, me nota, Zelo, me chama. Meu enxoval, até hoje, foi o da Zelo que eu comprei com meu ex-marido. Meu enxoval eu comprei com meu ex-marido na Zelo. Caríssimo! Meu ex-marido só gostava do bom e do melhor. E aí eu comprei pra surpreendê-lo, tudo caríssimo. Se lascou. Eu tô até hoje com esses enxoval caríssimo. Não, ele pegou o dele, tá? Na separação ele pegou e eu comprei um novo. Meu Deus. Gente, jamais. Até parece que o Fernando ia pagar R$80 no jogo de cama.
Ele compra lá na Feira dos Goiânia, que é esse que é de retalho. Pega tecido de um, tecido de outro. É o seguinte, existem coisas na vida que o meu dinheiro não vai fácil. Tem coisa que o meu dinheiro não vai fácil. Agora tem coisa que o meu dinheiro vai fácil. Tipo, uma câmera nova, um celular, carro, se quando eu for comprar um carro. Agora, essas coisas, não, não vai fácil não. Tu quer o que aí, Luz? Deixa certo. O que, que é que tu quer? Você quer amaciante pro mês todo? Amaciante é o quê? Não, não é amaciante. Não é amaciante, é sabão. Não é amaciante. Sabão em pó? Sulf. Isso é bom também. Como que tu sabe que é sulf? Que eu uso dele. Olha, o sulf, rapaz. O sulf. É, ele é cheiroso, ele é bom. Elas experimentam igual perfume. Passa nos pulsos, Lúcio. Tá, então leva isso aí. Vamos sair dessa zona aqui. A gente tá aqui na parte de sabão, coisa pra lavar roupa e o escambau. Essas coisas eu tô comprando e deixando na casa da minha mãe, porque ela me ajuda e ela lava minha roupinha. Não porque eu peço, né? Mas é porque ela é controladora com essas coisas. Ela é bem mãe. Então ela tá lavando, aí eu deixo as coisas lá, comprando sabão e tal pra deixar na casa dela. Ai, preciso. E esses aqui que encaixa na parede? Você tem que furar a parede, dá mó trabalho. Será? Aham. Uhum. Porque esse fica bem horroroso, mãe. Isso aí você fecha aqui, ele, ó. Filho, e bota no cantinho. Você usa a toalha toda hora. Esse aqui você encaixa lá no pé da pia, sei lá. Tipo, é só pra toalha. Só R$75 a pagar? Ah, tá. Pensei que você ia pagar. Malinha, para de ser esculambada. Tá. É feio, né? A cara da classe C, mas fazer o que, gente? Meu Deus do céu. Todo mundo que mora em apartamento é assim, filho. É. Juro, que coisa feia, mas vamos lá. Vários sabores de leite diferentes, minha amiga. Eu vou levar o Parmalate, que meu pai é o dono da Parmalate. Várias cabeças de gado. Tem várias cabeças de gado, várias tetas de vaca. Meu pai é o dono da Parmalate, então eu vou levar o Parmalate. Tá quanto o Parmalate? R$3,70. Gente, vamos levar uns peitinhos dessa vez, porque, como eu disse pra vocês, eu quase não cozinho, mas tô querendo muito entrar na dieta de vez em quando bate uma fominha. Fazer um peitinho assim, temperadinho e pá. Tu quer o que, Luz, aí? Peitinho de frango desfiado, é bom pra fazer escondidinho. Então leva um... Ele tá quanto? Seis e pouco, né? R$7. Batatinha, Lúcia! Tu faz pra nós? Faz naquela panela lá, que aí ele tem nada. Mas tá nova. Deixa eu ver qual que é. Batata palito Bom Brasil. O que é isso que tu quer aí, Lu? Isso aqui, ó. Tá. Quer fazer feijoada? Não, é o quê? Costelinha de... Costelinha... Costela passarinho, temperada. Aqui, ó. Tá aí, ó. Vamos prestar 17. Um valor. Ah, tá bom. Ó. Se não tem salário que chega desse jeito. Vai dar 500 pau essa compra. Chega, bora. Tá bom aquilo ali. Como sempre, a minha preferidinha, Perdigão Ouro. Eu sou viciado nisso aqui, gente, sério. Essa daqui, tradicional. Amor, não sei nem o preço, mas vou levar. Gente, praticamente também não levo nada de iogurte, Yakult, Danone, essas coisas eu quase não consumo. Todas as vezes que eu levo, ou estraga ou fica muito tempo na geladeira. Então, são itens que eu praticamente não gasto, não compro. Me fala aí se vocês estão surpresos com a dieta da gata e se vocês consomem bastante coisa desse tipo. A única coisa que eu gosto muito é esse aqui, ó, que minha mãe me viciou. Mãe, é esse, né? Nossa, esse daqui é maravilhoso, gente. Tô viciado, minha mãe me viciou. Aqui em Brasília eles sempre compram e eu tô amando. Ele custa R$ 5,79. Vem 500 gramas. Acho muito em conta. Gente, queijos em geral são tipo um item assim da culinária que eu mais amo na minha vida. Eu sou viciado em queijo, todo tipo de queijo. Só que, velho, eu acho muito caro o queijo, ó. 34, 52, 35. Pra comer queijo, gatinha, tem que rebolar o mês inteiro. Aí eu fico assim, ó, tipo, cara, nossa, fica barato. Caralho, tá super barato esse. Vem muito, ó. Quanto que vem? 400 gramas. Nossa, achei muito barato. Amo gorgonzola, então é o queijozinho chique que eu levo assim. Não sei se já comeu gorgonzola, me conta aí. Mas eu amo, que é um queijo meio... Tem um funguinho, é meio podrezinho, meio podrecido. Mas é uma delícia, quer ver? Nossa senhora, bonaceira, Catuxa. Bonaceira, Natália. Ah, 7 e pouco, vou levar, porque eu amo. Gente, salgadinhos, batatas, essas coisas também é um item que eu quase não consumo na minha vida. Então, geralmente eu não levo, dou prioridade para outras coisas. Ó, aqui é a seção de pães. Rapidez sempre levo, integral. Me salva muito, R$8. Rapidez. Eu vou levar duas, porque uma eu deixo na casa da minha mãe e uma eu deixo na minha casa. Porque eu meio que como revezando, né? Então eu vou levar duas dessas. Meu Deus, olha isso, gente. Meu Deus do céu. Não vai levar nada de olha os desesperos imprimidos nos meus olhos. Deixa eu mostrar pra vocês. Banana pra tu.
tira a Natasha. Gente, terminei minhas compras aqui. A gente vai fazer uma enquete agora. Eu, Dana Lúcia. Ela é café com leite. Se ela errar, perdoe. Ih, Malaína. Ei, Lúcia, que boca suja. Tu ia falar palavrão. Ele só fica me zucrinando. Seu amor, Lúcia. Quanto você acha que vai dar, mãe? Vai dar uns 400. 400? Ou uns 380. 380? Por causa das carnes também, né? Que teve. Nossa, né? É verdade, teve carne. É. Quanto você acha que vai dar, mãe? Uns 430. 430? É. Ai, Maria, minha filha, se der 430 eu saio correndo. Ai, deixa eu ver. Sair, eu acho que vai dar 390. É, pode 430 Maiara, 390, 380. Vamos ver então. A hora da sofrência. Não sinto as pernas, deu 449 só a parte das compras, filma ali. Só a comida. Ainda falta isso aqui, ó, que a gente vai passar, que é a sanduicheira. Mais R$80. Estamos aqui já guardando as comprinhas do mês. Agora tá tudo aqui, ó. Já tinha várias coisas, né, mãe? É, coisa. Mostra aí. Manteiga, que vou deixar fora. Já tinha de um tudo, mulheres. Guardando as coisas aqui, a geladeira também já tinha algumas coisas. Já tinha algumas coisinhas, estamos colocando as novidades. Gente, a compra deu R$449,450, mais esse negócio que comprei a sanduicheira, que foi R$450,530. Socorro! E olha que eu não comprei nada do grosso, gente. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deu muito like nesse vídeo, gente, pra eu conseguir pagar minhas comprinhas, pra eu conseguir pagar meu aluguel, minhas compras do mês. Deu muito, muito like. Se inscreva no canal, lembrando que tem vídeo de segunda a sexta-feira. Mexe a câmera mais, faz um movimento. Vai, de segunda a sexta-feira, no meu, no seu, no nosso canal. Um beijo, fui.